Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Esse é um concerto da nossa série Cantares, dedicada à música vocal. É uma série muito especial, em que nós combinamos a música com a literatura, e para que vocês possam usufruir plenamente disso, nós vamos projetar aqui no fundo, como sempre fazemos, o texto, os textos das obras que serão cantadas. E nós temos a grande alegria de receber a cantora soprano italiana Rosaria Angotti, acompanhada pelo pianista, maestro e compositor Luciano Bellini. É a quarta ou quinta vez que Luciano se apresenta aqui nesse palco, já se apresentou na sala antes da sala ser reformada. É um amigo, um colega querido de longa data. E eu gostaria de expressar aqui o meu grande agradecimento, imenso agradecimento ao Instituto Italiano de Cultura, na pessoa da sua diretora Lívia Rapponi e na pessoa de Giovanni Colnago, que está aqui conosco. Muito obrigado. Gostaria também de saudar quem nos assiste pela TV Alerj e pelo YouTube da Sala Cecília Meirelles. E digo a vocês que, no intervalo do concerto, vocês podem assistir a entrevista que eu fiz com Rosaria e com Luciano. Quem está aqui pode assistir depois, né? E foi muito interessante, porque dá exatamente o contexto desse programa que Luciano e Rosaria nos apresentam. E qual é esse contexto, né? O programa é concentrado principalmente em obras da chamada geração de 1880 na Itália. Imagine vocês um país como a Itália, musicalíssimo, né? Que teve um compositor de ópera como Rossini, que, enfim, dominou as casas de ópera na Europa, e depois teve Verdi, depois Puccini, depois Mascagni. Enfim, a ópera era a grande força dominante na música italiana durante muitos séculos. Até que nessa década de 1880, nascem compositores que vão mudar um pouco essa direção, a chamada geração de 80, que tem nomes como Ildebrando Pizzetti, que temos obras dele aqui hoje, Otorrino Respighi, que escreveu uma obra famosíssima chamada Os Pinheiros de Roma, mas também escreveu uma obra chamada Impressões Brasileiras, quando ele esteve aqui na década de 20 do século 20, e ficou muito impressionado com as florestas, e quando foi para São Paulo, ficou muito impressionado com o Instituto Butantan. Então, um dos movimentos dessas Impressões Brasileiras do Respighi é justamente Butantan, porque, por conta das cobras, enfim, de tudo. Essa geração começou a se preocupar em renovar a música instrumental, não mais a música vocal, não mais a ópera, mas a música instrumental italiana. E junto com eles, junto com esses dois compositores, também elenco também Castelnuovo Tedesco, que foi um compositor um pouco mais novo do que eles, do que os dois anteriores, inclusive foi aluno do Pizzetti, escreveu muitas obras para violão, tem um concerto para violão lindíssimo, famoso, que está no repertório de todos os grandes violonistas mundo afora. Essa geração, ela se utiliza das inovações que estavam sendo apresentadas na Europa central daquela época. 1880, final do século XIX,
Na Áustria, você já tem compositores como Mahler, você tem compositores como Schoenberg, que estão renovando a linguagem musical. Você tem compositores como Debussy, já no final do século, na virada do século XIX para o XX, que estão renovando, também está renovando a linguagem musical na França, cada um de seu jeito. E depois na Áustria também tem Alban Berg, os alunos de Schoenberg. Quer dizer, eles também tomam todas essas notícias de renovação e começam a trazer para a Itália. Mas a la italiana, de um jeito muito italiano, sem perder o lirismo, sem perder a expressividade que é tão própria da música italiana. Então, é nesse contexto que eu queria chamar a atenção de vocês, que vocês vissem, que vocês aproveitassem, tentassem pensar onde é que essa passagem da ópera italiana para uma música mais instrumental, e também, vamos ouvir, obras de compositores contemporâneos, o Sergio Rendini, e do próprio Luciano Bellini. Sem falar também um compositor um pouquinho anterior a eles, que é o Luciano Berio, um compositor que é um ícone da música moderna. Então, a gente está falando aqui de uma passagem da música pós-romântica para a música moderna e a música contemporânea na Itália. Uma boa viagem a todos vocês. Muito obrigado.
Cosa dirà la gente?
alla vita può condurre alla follia, ma una vita senza senso è tortura dell'inquietudine e del desiderio. È una barca che anela al mare eppure lo teme. Questo è il dolore della vita, che si può essere felici soltanto in due. E i nostri cuori rispondono a stelle che non vogliono saperne di noi. Adorando la terra e il cielo, e continuo l'eterno cammino della vita immortale sulla collina, sotto il cielo, presso il fiume, sulla collina. Forte per voi. Ci vuole la vita. Per amare la vita. Ed ora un altro veglia sospurrive, come altri vegliarono presso di me. E qui giacciamo, io dottorile Dio, dove nessuno scassi la roba e non c'è più. Ha forgiato il mio destino e attraverso la carne raggiunsi lo spirito.
Grazie.
Oh.